mais um vídeo aqui, rapaziada. Tudo certo com vocês? Comigo, graças a Deus, tranquilão. Rapaziada, no vídeo de hoje aqui, ó, vou trazer pra vocês um rolezinho on-board, da gente dando uma aceleradinha aqui, e mostrar pra vocês como é que ficou o ronco, né, mano? O carro com o escapamento aqui pra dentro e tal. E vou dar uma aceleradinha também. Vamos ver se vocês conseguem ouvir o filtro de ar. Acabei de ir ali na AutoZone, galera. Comprei uma aguinha desmineralizada, ó. Desmineralizado, tá vendo? Pra dar uma completadinha ali no fluido. Vamos ver aqui. Se vai dar pra vocês ouvir o ronquinho. Eu ia comprar o filtro novo ali também, rapaziada, mas acabei nem comprando. Espero que esteja dando pra vocês ouvir, porque, mano, o ronco fica muito da hora, velho. É o rolezinho mais pra mostrar pra vocês aqui, rapaziada, ó, o barulho, né? E, mano, comenta aí se vocês gostaram desse ângulo de imagem, se vocês preferem mais aqui pra frente, ou se vocês preferem aí atrás. Fechou, rapaz? Hoje tá com o trânsito um pouquinho pesado, mas tá de boa, dá pra dar uma aceleradinha assim. Deixa eu passar esse pedacinho que eu vou dar uma pisada. Nossa, mano, o cara tá com a moto rachada no meio ali, velho. Vou chamar uma pra baixo aqui e vou pisar, galera. Se liga. Vamos ver se vocês ouvem aí o assobio da turbina, ó. Bom, o assobio eu não sei se vocês ouviram, mas eu tenho certeza que vocês ouviram esse estouro que deu aí. Mano, vou falar minhas impressões pra vocês sobre o escapamento. Na cidade ficou muito da hora, velho. Muito, muito da hora mesmo o som. Porém, na estrada, depois de um tempinho, ele começa a incomodar. E incomoda mais assim na faixa dos 3 a 4 mil RPM, que é a hora que ele grita mais, entendeu? Então eu tenho que ficar toda hora aliviando o pé pra ele não fazer tanto barulho. Ou jogar uma marcha bem pesada, ó. Que eu jogo sexta marcha e já era, fica de boa. Entendeu? Eu espero que depois que eu trocar o filtro, colocar um maior, eu espero que ele subir mais ainda. Porque eu acho que aquele filtro ainda tá restringindo um pouco e tá deixando ele com pouco fluxo de ar, entendeu? Eu acho que isso deve estar prejudicando ele. Não deve estar sugando o ar direito. Claro que mais, deve estar sugando mais do que o original. Porque o filtro original, gente, só por Deus, eu não mostrei pra vocês, mas tava só o caroço mesmo. Fala aí também, galera, se vocês gostam de vídeo assim, porque vira e mexe eu tô indo lá pro Serra Azul e eu não gravo, porque eu não sei se vocês gostam de vídeo on-board assim, sabe? Que é vídeo diretão, sem corte, entendeu? Eu tô gravando esse daqui mais pra fazer um teste mesmo, mostrar o barulho pra vocês e perguntar se vocês gostam desse tipo de vídeo. A gente vai aqui com o somzinho desligado, ó, só ouvindo o ronco dos aceleros aqui, mano. Vou dar uma acelerada com o vídeo aberto aqui, pra ver se vocês ouvem mais o barulho. Acho que agora
Agora vai ficar um pouquinho de barulho de vento, mas não sei se vai dar pra vocês ouvir, galera. Vê? Espero que esteja dando pra vocês ouvir. Só encostar um pouquinho mais o vidro aqui para diminuir o vento. Vai dar, né? Porque os caras aí não aceleram também. Puxa de segunda, vai. Ele dá umas erradas nas marchas, dá umas puladas. Aqui eu já vou entrar ali na frente também, fechou? Foi só um videozinho bem rápido mesmo pra mostrar pra vocês aí, galera. E, mano, dica aqui pra vocês, ó. Quem for completar a água do carro, compra uma aguinha desmineralizada, porque o bagulho é barato, velho. É barato, paguei R$5 aqui nessa água, ó. Você não estraga o seu carro e fica colocando um negócio que é certo, porque a água de torneira estraga muito a colmeia do radiador lá, entendeu? Mas é isso aí, galera. Se você gostou do vídeo, deixa o like aí, compartilha com seus amigos e inscreva-se no canal, fechou? Se você for novo aí. É nóis, tamo junto, até o próximo vídeo e falou, hein? Fui!